esporte por esporte, vai levar de sua norte. Sua resenha desportiva sem igual. Armando Gomes deixa o clima envolvente, pra alegrar o ambiente tem o toque musical. Você agita, participa e comenta, se diverte, não esquenta. Se o seu time perdeu ou ganhou, a hora é essa, sua sorte está chamando. Só você participando para ser o vencedor. Se segura na cadeira, o Manduca tá no ar. A bola rola, leve e solta por aqui. Olha, nesse time só tem fera. A equipe do esporte por esporte, entre em cena e faz a festa da galera. A bola rola, leve e solta por aqui. Olha, nesse time só tem fera. A equipe do esporte por esporte, entre em cena e faz a festa da galera. Aqui o compromisso é com a verdade, a nossa autenticidade vem da nossa independência. Por isso é que o esporte por esporte joga limpo, bate forte e é líder de audiência. Por isso é que o esporte por esporte joga limpo, bate forte e é líder de audiência. A bola rola, leve e solta por aqui. Olha, nesse time só tem fera. A equipe do esporte por esporte entra em cena e faz a festa da galera. A bola rola, leve e solta por aqui. Olha, nesse time só tem fera. A equipe do esporte por esporte entra em cena e faz a festa da galera. Aqui o compromisso é com a verdade, a nossa autenticidade vem da nossa independência. Por isso é que o esporte por esporte joga limpo, bate forte e é líder de audiência. Por isso é que o esporte por esporte joga limpo, bate forte e é líder de audiência. Boa noite senhoras, boa noite senhores, boa noite a todo o público telespectador, boa noite aos companheiros aqui da mesa, boa noite a toda a minha equipe técnica, a minha equipe de produção, enfim, saúdo a todos com o entusiasmo de sempre, que afinal de contas está no ar mais um Esporte por Esporte na Santa Cecília TV, mais esporte para você, a emissora que notabiliza-se como a emissora dos grandes eventos externos. E estamos aí já preparando o nosso jantar do dia 6 de novembro, lá na Abrescas. Será o 23º aniversário do programa Esporte por Esporte, com a presença, é claro, da nossa querida Santa Cecília TV, aí mais do que nunca, patenteando esse slogan de que é a emissora dos grandes eventos externos. Aliás, já transmitimos aí com muito sucesso o dia de Nossa Senhora do Monte Serrate, a padroeira de Santos. Transmitimos a missa e um trabalho muito bonito aqui de toda a equipe técnica, porque não é que é bonito, é que é cansativo, né? Mas vale a pena. No frigir dos ovos, vale realmente a pena. Ok? Vamos para o futebol? Vamos para o futebol. Completou-se hoje mais uma rodada do Campeonato Brasileiro. Eis que o Flamengo acabou em casa, no Maracanã, vencendo o time do senhor Mano Menezes, ou seja, o Cruzeiro. Final 2 para a equipe do Oswaldo de Oliveira, que é o Flamengo, 0 para a equipe do Cruzeiro de Belo Horizonte, do Mano Menezes. Não foi só esse resultado. Houve um outro resultado, por exemplo, em que o Goiás, até o finzinho, empatava com a equipe do Sport Clube Recife. Vai caindo pela tabela. E acabou no final conseguindo o seu gol. Portanto, 1 para o Goiás, que sai da zona do rebaixamento e bota o Curitiba, né? E 0 para a equipe de Pernambuco, a equipe do Sport. E no outro jogo, Joinville e Chapecoense, me parece que preponderou o placar de 0-0. 0-0. E ninguém acabou marcando nesse clássico carioca, dando aquele fascínio que eu houvera dado ontem aqui. Quando eu falei, é um clássico. De lá, os dois ameaçadíssimos, né? Acho que o empate aí se coaduna melhor. Muito bem.
programa de hoje estão presentes os companheiros Fábio Leão, repórter sempre bem informado, integrando a mesa aqui conosco, à nossa esquerda, depois do Fabinho, também o jornalista Wagner Frederico, fazendo parte também desta escala de quinta-feira. Minha ala direita, com o companheiro Flávio Antunes, nosso Flavinho, e depois dele, a jornalista, minha queridíssima Marcela França, completa a mesa para que possa ser ela o elo de ligação com todo o nosso público telespectador. Ok? Então está feito o meu introito e eu passo a bola para o companheiro bem informado, como sempre, Fábio Leão. Tudo bem, Fabinho? Uma ótima noite a você, Armando, aos companheiros da mesa, ao amigo telespectador da Santa Cecília TV. Em primeiro lugar, eu peço perdão, Armando, se minha voz não estiver das melhores, porque o resfriado me pegou e me pegou legal. Então, estou aqui bastante resfriado, mas com certeza alegre e firme disposição para estar participando de mais um programa Esporte por Esporte. E para falar, logicamente, da partida de ontem do Santos, né? A partida que aconteceu ontem na Vila Belmiro. Tá certo que com um público bastante decepcionante, eu realmente muitos ficaram decepcionados com a presença do público na Vila Belmiro, levando-se em conta também o ingresso que estava mais alto, o valor do ingresso, mas apenas cerca de 5 mil pagantes em Urbano Caldeira. Mas dentro de campo a história foi outra. Futebol bonito, futebol vistoso. O Santos que mais uma vez mostrou a sua força dentro da Vila Belmiro. O Santos que só perdeu um jogo nesse Campeonato Brasileiro ainda no início para o Grêmio, quando ainda era dirigido pelo técnico Marcelo Fernandes. E desde a chegada do Dorival só foram vitórias, né? São 9 vitórias em Urbano Caldeira. Então uma campanha espetacular, não só desde a chegada do Dorival, computando-se todos os jogos, dentro e fora de casa, mas principalmente jogando em casa. Hoje o Santos ocupa aí a 7ª colocação, né? Perdeu uma colocação, porque o Flamengo acabou vencendo o seu jogo, colocou o Santos na 7ª colocação, mas para quem estava brigando há cerca de 12 rodadas atrás para não cair, né? O Santos ali na 17ª, 16ª, 15ª colocação, hoje a situação do Santos ela é muito favorável. E eu acho que todos aqui no programa, desde o início, sempre foram muito firmes no que diz respeito à situação do Santos naquela época, né? Todo mundo pensava, pelo menos eu me lembro aqui de alguns comentários dos nossos companheiros, de que o time do Santos não era para estar naquela situação, né? O Santos ele tinha um time para estar brigando por algo a mais. E realmente era uma situação bastante incômoda. E a gente está vendo isso. Que o Santos realmente tem um time para brigar para algo a mais. Eu não sei, sinceramente, aí não dá para apostar se o Dorival tivesse chegado no início do campeonato ou não, se o Santos estaria brigando por título. É muito complicado você afirmar e cravar 100%, mas a gente percebe que o Santos tem sim time para brigar pelo título. Eu vi hoje, acompanhei alguns programas de esporte da capital, e vi alguns comentaristas dizendo que o Santos, Armando, tem hoje o melhor futebol do Brasil. E eu concordo. Já disse aqui isso algumas semanas atrás, de que hoje eu não vejo ninguém, sinceramente, nenhuma equipe das 20 que estão na Série A jogando um futebol mais vistoso e mais competitivo do que o Santos. Até o Corinthians, Atlético Mineiro e Grêmio, os três primeiros colocados, não estão jogando o mesmo futebol que o Santos. Agora, dar continuidade, continuar sonhando, eu acho que o Santos tem condições de brigar claramente pelo G4, pelo título ainda continua difícil, mas existem chances matemáticas. E pelo G4 a possibilidade é mais do que real, a diferença é de apenas um ponto. E para esse jogo contra a Ponte Preta, que vai se tornando aí um candidato seríssimo ao rebaixamento, né? Quem diria, a Ponte Preta que estava muito bem no campeonato, vai se tornando candidato ao rebaixamento. O Santos tem tudo para passar pela ponte, 11 horas da manhã. O Santos que não contará com o Thiago Maia, que recebeu o terceiro cartão amarelo. E vai contar com a volta do Marquinhos Gabriel. Se não tem o Thiago Maia, tem o retorno. A volta do Lucas Lima, que esteve servindo na seleção brasileira. Um grande reforço. Aí a gente não sabe o que vai acontecer. Se o Dorival Júnior vai manter o Marquinhos Gabriel com o Lucas Lima, ou se ele vai colocar o Rafael Longini na vaga do Thiago Maia, se ele vai usar o Léo Cittadini, o Serginho, o Paulo Ricardo. São muitas as situações. Mas, mesmo com a ausência do Thiago Maia, eu acho que o Santos tem totais condições de passar pela Ponte Preta, mesmo jogando fora de casa. E aí,
continuar trilhando. Depois tem uma sequência bem difícil, viu, Armando? Depois a Ponte recebe o Atlético Mineiro na Vila Belmiro, ou seja, o Santos vai pegar os dois primeiros colocados numa sequência. Joga contra o Atlético e depois joga 11 horas da manhã, o horário foi alterado no clássico contra o Corinthians, lá na Arena Itaquera. 11 horas. Foi alterado das 4 da tarde para as 11 horas. Agora quero dizer uma coisa aqui, volta e meia. Nós temos dito aqui, as pessoas têm comentado aqui nessa bancada, que os árbitros, eles erram muito e que erram para todo mundo. E que favorecem todo mundo. E que prejudicam todo mundo. Enfim, eles são ruins. Muito bem. Até respondi, acho que foram realizadas 25 Copas do Mundo, ou 24 Copas do Mundo até agora. Deixa eu ver depois no Google aí, que agora não lembro. Bom, seja como for, somente dois brasileiros apitaram final de Copa do Mundo. O árbitro brasileiro... O Brasil teve mais finais também, irmão. Sim, mas você... Aí pega, o brasileiro não apita. Você pega as finais e tira. O Brasil foi pentacampeão. E quantas sim, perdeu? 25 Copas. Cinco foi campeão. Quantos foi vice? Ganhou cinco. Disputou mais duas, são sete. Tá certo? Sete. Foram dois vices? Só dois? Não, o Brasil foi vice na França e foi vice no Maracanã. Sete. Então são dois vices. Tá certo? É que quando chega às semifinais já não participa, árbitro. Não, se você da semifinal, apita jogo da final. Sim, é relativo, apita da semifinal. Quando um país chega às semifinais, já não escala um árbitro desse país, claro. Ué, mas não é desse continente. Porque, por exemplo, o Brasil... Não, quando chega nas semifinais já não apita mais árbitro nenhum do país. Então, sim, sim. Claro. Por isso que o Brasil é um país... Além das finais, tem semifinais. O Brasil chegou a várias semifinais. Se o Brasil chega numa final... Claro, semifinal claro também. Claro que não pode apitar um brasileiro. E semifinal também, irmão. Agora, semifinal, se chegar o Brasil, um brasileiro são pode apitar... São 20 edições, tá, irmão? Pode apitar, desde que não seja a semifinal do Brasil. E sim, outra semifinal. Eles evitam. É que você não mora em Portugal, não mora na Espanha. Porque lá, Armando, eles ajudam muito o Benfica, o Porto, o Real Madrid, o Barcelona. Todo lugar tem hábito ruim. Eu vou te falar por que eu estou falando isso aqui. Eu assisti o jogo inteirinho do Flamengo no Maracanã. Contra o Cruzeiro. Foi 2-0 para o Flamengo. O jogo estava 0-0. Houve um pênalti contra a equipe do Flamengo, né? O Manuel está no Flamengo? O Manuel Zagueiro? O Manuel é do Cruzeiro. Do Cruzeiro. Manuel do Cruzeiro. Ele foi na frente, foi tentar o gol. Aquele desespero que o zagueiro vai nos escanteios, né, nas bolas aéreas, o zagueiro vai. Seguraram o cara com as duas mãos, uma pênalti indiscutível. Indiscutível pela terceira vez. Você vai ver o lance, vai passar hoje, amanhã, muitas vezes. O estádio lotado, torcida do Flamengo. O árbitro não deu o pênalti. Ah, mas ele podia cobrar e botar para fora. Tudo bem, mas também podia cobrar e fazer 1-0 pro Cruzeiro. Sabe, então eu acho que as arbitragens são caóticas. Armando, só para ajudar na sua informação, são 20 edições da Copa do Mundo, tá? Como? 20. 26? 20. 20? 20 edições. Perfeito. Wagner. Boa noite, Armando. Boa noite a todos. Eu estive ontem, acompanhado do meu colega Flávio Antunes, assistindo ao jogo na Vila Belmiro, ao clássico entre Santos e São Paulo. O Santos voltou a jogar bem, né? O Santos vinha de duas partidas, né, que não exibiu o grande futebol contra o Cruzeiro, embora tenha vencido lá por 1-0. E contra o Sport também, na Ilha do Retiro, uma partida que poderia até ter vencido se tivesse uma postura, né, mais ofensiva de time que está brigando por G4. Voltou a jogar bem, mas o que mais me impressionou, Armando, não foi a atuação do Santos, que já vem jogando bem, né, tirando essas duas partidas que eu citei contra Cruzeiro e Sport. O que mais me impressionou foi a equipe do São Paulo. Parecia um time completamente desnorteado. Uma lesma. Um time apático, um time que não trocava passes, era só bola enfiada, cruzamento na área, jogadores aparentemente desmotivados. Parecia que o Santos estava jogando numa rotação completamente mais acelerada que a do São Paulo. Impressionante. Eu fiquei impressionado com o desempenho de São Paulo.
E é um time que está aí, né? Até agora, até há pouco Paulo, tempo, estava no G4. O São Paulo, desculpe, vou aproveitar a sua deixa. São Paulo tem que tomar cuidado. São Paulo paga um alto ordenado para o Luiz Fabiano. O São Paulo paga um alto ordenado para o Allan Kardec. O São Paulo paga um alto ordenado para o Rogério Ceni. O São Paulo paga um alto ordenado para o Pato. O São Paulo paga um alto ordenado para o Wesley. O São Paulo paga um alto ordenado por esse menino, o Seixas, o que entrou no segundo tempo. Michel Bastos. Se você somar Michel Bastos, Rogério Ceni, Allan Kardec, Luiz Fabiano, Pato, Edson Silva, se você somar, são milhões ordenados estratosféricos, coisa que o Santos não tem. O Santos cortou toda essa gordura. Então, o que fez o São Paulo? Para poder manter esses caras, teve que vender Denilson, Souza, vendeu todo mundo. E agora está vivendo esse problema. Problema criado pelos próprios diretores do São Paulo, Wagner. O que eles fizeram é que nem agora. O país está num problema. A presidente Dilma quer resolver. Vamos aumentar impostos? Tudo bem. Mas ela criou o problema. O problema não foi criado pela chuva, ou pelo frio, ou pela neve. Ela criou o problema. Os reajustes já tinham que acontecer em 2007. Está na revista Época. A revista Época está aqui, é só você ver. Ela segurou tudo, segurou gasolina, água, gás, segurou. E agora soltou tudo de uma vez só. E o país entrou em comboio. É isso que, desculpe a sinceridade. Então, no caso do futebol, é um paralelo que se aplica também. O São Paulo tinha que cobrir, fazer caixa. Se não faz caixa, ia ficar numa situação muito ruim. Então, o que, que fez o São Paulo? Passou a pegar a molecada da base, na marra. Você vê que esse Neymar nordestino é da base. Tem mais dois moleques que estavam no banco também, são da base. Armando, eu... Veio do Náutico, novinho, mas não era aproveitado. É. Ele veio do Náutico direto para o profissional. Eu... Não era da base do São Paulo. Mas sim, era um menino veio do Náutico direto para o profissional. Mas era um garoto que não se botava fé nele, estava lá encostado, né? E você vai colocar fé nele depois do que você viu ontem? Pelo amor de Deus. Deixa o Frederico falar, mas depois a gente fala. Ele não fez aquele gol de cabeça, aquele gol de peixinho contra o Internacional e mais nada, né? Essa situação que você colocou de São Paulo, Armando, é uma situação real. O São Paulo, assim como todos os grandes clubes brasileiros, enfrenta uma crise financeira enorme. O São Paulo teve que se desfazer de alguns jogadores para pagar, sim, suas dívidas. Só que eu não acho que a atuação de ontem, como a atuação do São Paulo em outros jogos, seja só por essa razão. O São Paulo ainda tem um elenco muito forte. O São Paulo conta com jogadores, poxa... Ganso, Pato, Michel Bastos. São Paulo tem um bom time. São Paulo tem um bom elenco. Claro. Eu acho que essa situação é culpa do Osório. Eu acho que tem muita responsabilidade do técnico de São Paulo, do colombiano. Ele está querendo adotar no futebol brasileiro um esquema de rodízios que não se justifica. O São Paulo, o esquema de rodízio é quando um clube ele tem um elenco equilibrado com vários jogadores do mesmo nível e que ele pode ficar ali. Né? E ele tem que ser usado, esse esquema, quando há realmente necessidade. Em jogos que se permite isso. Ontem era um clássico. Um jogo contra um rival e contra um adversário direto pela luta pelo G4. Então eu acho que o Osório errou, por exemplo, em deixar o Michel Bastos no banco. Errou. Por que ele fez isso, mostrar o Wesley e o Michel Bastos no jogo? Porque ele achava que o Michel Bastos tinha que ser poupado para o próximo jogo, mas já estava desgastado. Mas tudo bem, você quer botar o cara para jogar 45, quer poupá-lo 45 e botar para jogar os outros 45. Então que ele jogue os primeiros 45, faça o resultado, aí se manda. Sim, ele faz ao contrário, ele espera o ladrão entrar para botar a tranca na porta. Ou que fosse poupado num jogo mais propício, né? Ou ele já contava com a derrota. Ou ele contava que não ia vencer ou não ia conseguir empatar com o Santos na Vila Belmiro. Só se for isso. Não contava com a derrota. Mas eu acho que o resultado de ontem, sem tirar o mérito do Santos, que fez uma bela partida, mais uma bela partida, o resultado de ontem tem muito
não o resultado, a forma, o desequilíbrio que se viu entre uma equipe e outra. O Santos, o Flavinho estava comigo, não sei se ele vai discordar de mim agora, mas a gente enxergou o mesmo jogo na hora. Com certeza. O Santos parecia que estava treinando, Armando. Em nenhum momento do jogo, mas em nenhum, desde o primeiro minuto, São Paulo não ofereceu nenhum risco ao Santos. Acho que deu só um primeiro ataque. Concordo com você, o São Paulo foi ineficaz ontem. Teve o primeiro ataque e depois não jogou mais bola. No finalzinho deu aquela bola na trave e quando o jogo, se tivesse feito o gol, não ia mudar nada, porque o jogo estava decidido, já estava 3-0. Quer dizer, o São Paulo jogou como time pequeno, foi um time amedrontado e não fez nem cosquinha no Santos. Não deu nem para fazer cosquinha. O Santos decidiu o jogo rapidamente, controlou o jogo inteiro. Quer dizer, então eu fiquei bastante impressionado negativamente com a equipe de São Paulo. Você viu a declaração do técnico após o jogo? Lamentável. Ele perguntou o que falta no São Paulo. E o gringo respondeu, falta qualidade. Lamentável. Primeiro, como já dissemos aqui, não acho que falta qualidade. Mesmo que fosse, não podia falar. Ele não poderia jogar a bomba na mão dos jogadores. Como também está degringolando o ambiente no Palmeiras, quando o seu Zé Roberto, no final do jogo, falou, poxa vida, ganhávamos como profissionais e acabamos empatando como juvenis. Quer dizer, acabou a molecada toda sendo atingida e ficaram na bronca com o Zé Roberto. Principalmente pelo fato de que estava 3-2 para o Palmeiras, ele pegou um sem pulo para fazer o quarto gol e perdeu o gol feito. Ele podia ter feito 4-2. Não fez, ficou 3-2. No final, o Corinthians fez 3-3. É a culpa lá de trás, né? É? Aí ele coloca a culpa lá atrás. Ele botou a culpa lá atrás, que era uma atitude juvenil. Não pode falar isso. Tem gente na bronca. Você vê que o Palmeiras não ganhou, o Corinthians não ganhou. Se você quebrar o elo, professor, fica difícil. E esse tipo de declaração, Armando, principalmente por parte de técnico, faz o time rachar. Eu imagino que depois dessa declaração do Osório, o ambiente no São Paulo não esteja muito bem. Então, eu acho que se ele quer realmente permanecer no Brasil, ele tem que se adaptar ao futebol brasileiro. Não é o futebol brasileiro que tem que se adaptar a ele. Eu falei isso. Não é o futebol brasileiro. Nós temos, assim, uma tendência, exceto você, né? Você mete o pau nele toda hora. Mas a gente tem uma tendência a ser mais compreensivo com o treinador estrangeiro. Com o estrangeiro, de forma geral. Mas eu acho que dessa vez ele pisou cheio na bola. Só mais um detalhe. Sobre essa dúvida no Santos aí, né? Volta o Lucas Lima e aí o Thiago Maia não joga, o Dorival Júnior tem que definir um substituto para o jogo contra a Ponte. Eu, se fosse o Dorival, manteria o Rafael Longini como segundo volante. Manteria o Rafael no time na posição de segundo volante, deixando o Marquinhos Gabriel no lugar do Giovani, que mais uma vez, por causa da contusão, não joga. Eu estava comendo uma sopa lá com meu amigo Mário Melo Soares, advogado, estava lá no Almeida. Grande Mário Melo. Na madruga. E o Mário Melo disse, o Longini não pode jogar no Santos. Mas o Mário fez até gol. Sim, fez gol. Entrou sozinho, até eu fazia. Não joga nada. Então você vê que as pessoas reagem de formas diferentes, né? Para cada jogador. Né? Os meus olhos veem uma coisa, os seus olhos veem outra coisa. Assim é o futebol. Eu vi, por exemplo, eu vou morrer dizendo que o Wagner Mancini foi o maior craque que eu vi jogar na minha vida. Você está louco, Armando? Não, na posição foi o maior craque. Alto, não olhava para a bola. Jogava olhando para a bola, a bola não olhava, ele sentia. Né? E nunca jogou numa seleção. O Buglé nunca jogou numa seleção. E tem tanto cabeça de bagre que vão parar em seleção brasileira com uma facilidade incrível. O destaque é seu, Flávio Antunes. Boa noite, Flávio. Boa noite, Armando, aos amigos da mesa, aos amigos de casa. Até que enfim chegou, né? O Frederico deixou eu falar um pouquinho. Vocês me cortaram 5 vezes? Você não acha engraçado o Santos? Tanto, eu concordo com o doutor Mário Melo, viu? Mas faz essa pergunta. Concordou com o Mário Melo? O Longini é um jogador. Mas ontem ele fez uma boa partida. Mas fez um gol. Ele fez uma boa partida. A pergunta é a seguinte, está até na minha coluna de amanhã, no Diário Litoral. Você sabe quantos canhotos tem no Santos? Marca aí. Canhotos do Santos. Giovani? No lateral esquerdo não é canhoto, lateral esquerdo. Peraí, deixa eu começar. Vamos começar. Thiago Maia, canhoto. Serginho, que entrou ontem, canhoto, 2.
Gabigol, canhoto. Não, Gabigol é, é destro, Armando. Não, canhoto. Gabigol é destro, hein? Canhoto. Olha. Para, Wagner. Para com isso aí, Wagner. Peça desculpa. Nem entra numa discussão dessa, pelo amor de Deus. Vamos repetir. Canhoto. Thiago Maia, canhoto. Um. Vladimir, o goleiro, canhoto. Dois. Vladimir não. Vladimir não é canhoto. Pô. Ah, o Vladimir, entendi, Vanderlei. Eu confundi com o Vanderlei. Ah, mas pô. É que eu confundi com quem tá jogando. É incrível os dois hoje, hein? É que o Vladimir faz tempo que não joga. Vamos repetir, tá? Vamos repetir. Vamos repetir. Vladimir, canhoto, um. Thiago Maia, canhoto, dois. Lucas Lima, canhoto, três. Gabigol, canhoto, quatro. Gabriel. Marquinhos Gabriel. Marquinhos Gabriel, cinco, canhoto. Giovani. Giovani. 6, canhoto. Lucas Lima, o meia, canhoto. 7. Tem mais? Ah, mas 7 no time é normal. Tá no 8 canhotos, eu falei. Pô, isso, parece. Porque o Éder Jofre. Mas não jogam todos ele juntos. Ele dizia, né, que não gostava de mas não, não jogam todos canhoto, juntos. Né? Não jogam todos juntos, irmão. O Lucas Lima é titular. 1. O Thiago. Tem é titular, 4 canhotos 2, titulares. O Gabigol é titular. 3. O Giovani é titular. 4. O Serginho vem entrando tudo que é jogo, 5. Não, só quatro, aí são 5 canhotos. Quem não está entrando é o goleiro canhoto também. 4 titulares, o volante Thiago Maia, o Lucas Lima, o Gabigol e o Giovani. E o lateral esquerdo não é canhoto? Não, é destro, né, o Zé? Mas você acha que o Armando Chiquinho é canhoto? Chiquinho também é. Mas, Armando, eu não gostei tanto do Santos ontem. Não que ele tenha vencido, venceu muito bem, foi mais eficiente, mereceu a vitória indiscutivelmente. Mas quando eu falo que não gostei tanto, é porque eu acho que o Santos, ele joga muito mais, já jogou nesta temporada. E sinto, Armando, que realmente as palavras que o Dorival Júnior tem colocado após as partidas, ele vive o dia a dia e sabe o que está falando e não tem falado coisa por falar, na questão de acúmulo de jogos. Eu acho que o Santos ontem, se tivesse jogado o que atuou nas suas melhores performances deste ano, ele meteria uma goleada histórica no São Paulo. Então o Santos ontem ele foi eficaz, foi simples e vou concordar com o Wagner quando disse que parecia um coletivo. O Santos ele não jogou tão bem porque exatamente jogou num ritmo de treino e principalmente na minha visão do que o Dorival Júnior tem falado. O time está aparentando cansaço. O time, e acho que o São Paulo também aparentou cansaço, mas além do cansaço, o São Paulo aparentou má vontade, má disposição e muito influenciado, isso aí pensamento meu, por causa do comando. Porque é inadmissível, o que o Rosário falou, vocês têm razão, ele não pode colocar após o jogo que o time não tem qualidade. Até porque ele é o principal culpado que ele deixou o pouco que tem... Quando jogou o São Paulo? Quando jogou? Quando jogou o quê? Sábado no Morumbi. Sim, Armando. Teve um dia de não, mas aí não isso aí é mínimo, Armando. Se você colocar, jogou sábado, jogou domingo. O problema é a sequência. Já são duas semanas ou duas semanas e meia que está tendo jogo quarta e domingo. Independente se é quarta e sábado ou quinta e domingo. Também. Então, mas as duas equipes estão. O jogo ontem foi um jogo ruim. E o a gente estava na vila, meio, né? A gente tava na vila, mano. Nós fomos embora com quantos minutos, Wagner? Porque o jogo estava ruim. Fomos com 30 minutos do segundo tempo. Eu achei o jogo não estava legal. Não, mas a gente estava lá. O Santos ele ganhou com tranquilidade, parecia um coletivo. E muito facilitado pela péssima performance do São Paulo, que eu vejo que tem má disposição dos atletas, sim. E principalmente do comando, né? E eu analisando, escutando, né, que eu gosto de escutar comentários nas rádios, televisões. Ah, isso é que é teu erro. Não, mas eu fico impressionado porque, como o pessoal é complacente com os estrangeiros, né? Porque com o Osório ele pode tudo, faz tudo. Aí o pessoal só comenta que ele errou, que não deveria escalar. Mas ninguém, se fosse um brasileiro, o que o pau estaria comendo em cima de qualquer treinador brasileiro, das coisas que o Osório faz? Eu te pergunto o seguinte, qual é o nome do volante do São Paulo? Você lembra, Armando? Você lembra o nome do volante que jogou ontem? Hudson. Não, o outro. O Guedes. Thiago. Thiago, porque você resolveu o som para aí, né? Não, falei de cara o Hudson. Porque eu vou te perguntar, eu vou falar um negócio, Armando. Eu perguntei pro Wagner no jogo e eu só soube porque eu li a escalação. Não pode o Osório colocar o Thiago Mendes de capitão do time. E outra coisa... Ele não pode ser o capitão do time, pô. Você sabia quanto... O Rogério Ceni não tá? Ele tem que colocar alguém que tenha uma história pequena dentro do São Paulo ou do futebol.
O Thiago Mendes chegou outro dia no São Paulo e é o capitão do time. Pô, não, são coisas totalmente equivocadas. E a escalação, você colocar o Rainer, o Tanner lá, o ponta-direita, esse menino aí, o Neymar do Nordeste, ele fez gol contra o Internacional, mas é muito abaixo da qualidade que o São Paulo precisa. Esse rapaz vem a ser neto de Luiz Gonzaga. Então o São Paulo, ele está até numa posição surpreendente, porque o futebol que ele teve ontem era para estar lá na zona de rebaixamento. Foi horrível, foi péssimo. O São Paulo hoje saiu da zona do rebaixamento. Da zona do G4, lógico. Ele tem a mesma pontuação que o Flamengo. É lógico que eu estou colocando aqui Flamengo, a partir de ontem. O Flamengo tem uma vitória a mais que o São Paulo. Estou colocando a partir de ontem, não, porque eu já vi o São Paulo jogar bem contra o Atlético Mineiro, já vi ele jogar bem contra o Corinthians. Entendeu? O Curitiba, porque Curitiba é a cidade, Curitiba é o clube. O Curitiba, ele não perde há 8 jogos, está invicto há 8 jogos. E não sai da zona do rebaixamento. Não, é que nem uma areia movediça. Precisa ganhar, né? Ele ganha e empata. Hoje ele ganhou. Ganhou, mas tem que empatar. Ele não perde há 8 jogos. Mas não sai da zona do rebaixamento. Então, mas só para finalizar. E o Flamengo que entrou, deixa eu acabar de falar, o Flamengo que entrou hoje na zona da Libertadores, não entrava na zona da Libertadores desde 2011. Aí, o Santos não entra acho que desde 2010. Isso também é verdade, desde 2010, se não me engano. O Santos quase que entrou e é capaz de se entrar também é uma quebra de jejum. Porque desde 2010 que o Santos não dá uma passeadazinha aqui naquela zona ali da Libertadores da América. E só para finalizar, Armando, então a questão do São Paulo toda é essa continuidade, porque as declarações realmente foram infelizes do Osório. Enquanto ao Santos, que não venham e-mails dizendo que o Santos jogou mal, jogou pé, não. O Santos ele não jogou, na minha opinião, aquilo que ele já apresentou em outras jornadas. Já jogou partidas exuberantes. Ontem o Santos ele fez um gol de bola parada novamente, depois fez um gol na falha do lateral esquerdo do São Paulo, que é muito ruim tecnicamente, o Reinaldo. Então foram jogadas que o Santos conseguiu ter a chance de fazer. E dominou o jogo, porque o São Paulo estava muito mal. Mas isso não tira o mérito, veja bem. Quando eu falo, ah, não jogou uma partida brilhante. O Santos ele tem que jogar para ganhar. E ontem ele foi muito melhor do que o adversário, isso que é o importante. O Centro Automotivo Baobá trabalha com as principais seguradoras e tem aquela conexão que você faz o pedido e imediatamente você tem a disponibilidade da seguradora tratando do seu carro, levando o seu carro até o Centro Automotivo Baobá. Alta tecnologia para poder lidar com o seu carro, seja ele nacional ou importado. Lá com o Carlão, com toda a meninada, você pode ligar para marcar, se quiser, 3221-4899. Oficina Baobá, confiança, qualidade que o seu carro merece. Xavier Pinheiro, 151 em Santos. Centro Automotivo Baobá. Minha queridíssima Marcela França, você está boa, Marcela? Você confirmou a sua presença no show... nos shows em Santos, através do Zezé de Camargo e Luciano. Com certeza, dia 26 estarei lá marcando presença, não só esse show, mas todos os outros shows da agenda dos shows em Santos. Canta uma musiquinha deles. Você vai. Ah, é um amor, canta. É um grande clássico, né, Zezé de Camargo e Luciano. Não canta, pois. Na minha paixão. Deixa a minha cabeça e me deixa assim. Tem que colocar ela pra cantar domingo aqui. Ela tem que vir cantar domingo. Eu tô no processo. Você não conseguiu. Eu fiz carreira solo, eu cantei muito, agora só encanto. Você não conseguiu aquele dia no navio que nós fomos viajar? Você não conseguiu. Você tem a foto? Ninguém viu ela no navio? Sumiu no navio ela? Roberto Carlos. Não, eu sumi porque eu tinha ido visitar toda a equipe do Roberto Carlos, enfim, eu tava lá com o pessoal. Mas consegui um beijo também. Tem a foto aí? Não, não tá nesse celular, Armando. Eu recentemente entrei. Então, se não tem, é papo furado. Se não tem a foto, é papo furado, Armando. Cara, eu tenho papo furado, é papo furado. Sim, quem quiser conferir, tá lá no Instagram. Instagram é montagem, faz montagem. Não, imagina. Você pretende agora tirar uma outra foto com o Chitonzinho e Chororó? Não, é Zezé. Zezé de Camargo e Luciano. Estou falando confusão, bizarro. Está me atrapalhando. É tudo no Bonifé, Germano. Camargo e Luciano. Olha, eu vou tentar. Confesso que vou tentar. Mas enfim, Armando, além de Zezé e Camargo e Luciano, assim, a gente vai falar hoje sobre a mudança de horário do próximo clássico entre Santos e Corinthians, que a CBF já determinou. Estranho a pedido isso. Da presidência,
do Santos Futebol Clube não será mais às 16 horas, às 4 da tarde, e sim às 11 da manhã. Já tem alguns e-mails falando sobre isso, e tem e-mails falando também sobre o comentário do Fábio Leão. Que, infelizmente, a Vila não lotou ontem, segundo os torcedores aqui, os telespectadores, melhor dizendo, não por culpa dos torcedores do Santos, e sim por culpa dos custos dos ingressos para as partidas. Dizendo, inclusive, que quando o Santos estava na zona de rebaixamento, faziam campanha. E agora, não. E por quê? Então, a gente vai falar sobre isso. Eu estou aguardando o seu e-mail pelo www.programaesporteporesport.com.br. Participe, é com você, Armando. E foi até o que eu disse, né, Armando? O público realmente foi decepcionante, cerca de 5 mil pagantes, mas... com certeza também tem muita influência do preço do ingresso, né? Que o mais barato, se eu não estou equivocado, custava R$100. E depois até... era em média, não, era entre 160. Era entre 50 e 160. Tinha 50 é meio ingresso. Meio, o preço é 100. Não, é, olha bem, eu não tenho certeza. O preço mínimo era R$100. Mas o que eu ouvi era isso. R$100. O preço mínimo era R$100 com a meia entrada de 50. Então fica realmente... a gente sabe que o país está atravessando por um momento bem difícil. Existem prioridades para as pessoas. E com certeza, para muitos, a prioridade não é o futebol. A prioridade é a sua família, a sua exatamente casa. Exatamente, estou dizendo aqui. Então, com preço alto, realmente fica difícil para encher o estádio. Duas coisas sobre esse assunto, Armando. Primeiro, eu acho que para a diretoria do Santos seria melhor ter o mesmo lucro, um ingresso mais barato e o estádio cheio, né? E arrecadar praticamente a mesma coisa. Se colocasse um pouco mais barato. Só que sobre... mas estava vazio o estádio. Muito vazio, Armando. Um clássico decisivo, Armando. Mas muito vazio, Armando. Não, tem que se computar aquele público que pega pela internet. Não, Armando. Estava muito vazio. Não, eu vi lá alguns buracos. Vários buracos. É jogo para 12 mil. Quando você diz que se você abaixar o preço... você completa o estádio. Vai faturar o mesmo e vai estar com o estádio cheio. Eu acho que a diretoria não esperava, né? Eu acho que ela como não? Não esperava. Eu acho que a diretoria... Não permite que aguardava que... mas eu acho que a diretoria foi pela fé, achando que o torcida compareceria. Sobre a promoção, Armando, do que o telespectador... Só um minuto. Sobre essa promoção... o telespectador está reclamando que quando o time estava mal, cobrava menos. Aí é uma coisa natural, eu vou defender a diretoria, é natural. Tem que cobrar mais quando o clube está bem. Exatamente. Você vai, como você fala, você vai num show barato, num show de um artista pouco conhecido, você vai pagar menos. Vai num mega star, você vai pagar mais. É normal isso. Olha, 11h43. Desculpa, Armando, se você me permitir, a gente já até dá sequência aqui nesse e-mail, que manda para a gente a Kelly Rovai, lá da Vila Belmiro, que diz o seguinte: boa noite, concordo que tinham poucas pessoas de fato no jogo ontem, mas a culpa não é do torcedor e sim da diretoria. Quando o time estava na zona de rebaixamento, viviam fazendo promoções e agora é tudo festa, aumentaram os ingressos do torcedor, aumentaram os ingressos do torcedor. Lembrando que ganhamos salários mínimos e não temos dinheiro, diz a Kelly Rovai. Então, é o que você... Frederico até comentou agora que concorda, mas a contrapartida, como o Fábio deixou claro, o Brasil passa por uma situação socioeconômica bem difícil. Então, tem que repensar também nessas questões aí. Muito bem. Isso é para o futuro, pensar para aquilo. É porque a ida para o estádio, né, Armando? A ida para o estádio, ela envolve uma série de coisas. Quando o torcedor ele enche o estádio, ele está ajudando o time dentro de campo e também está ajudando o time fora de campo, porque com a renda, o clube pode se reforçar financeiramente, o caixa vai aumentar. Só que no momento atual em que o país está atravessando, eu acho que tem que se repensar o preço dos ingressos. Por mais que o Santos esteja desesperadamente precisando de dinheiro, a situação é muito delicada. O Wagner não compra nem um sorvetinho lá dentro, eu tenho que pagar sorvete, churros para ele, eu tenho que comprar tudo para ele. 11 horas e 44 minutos em toda a Baixada. Que tá um sandubão agora na porta da sua casa. Fale com o Jones Lanches. Peça o seu x-salada, x-bacon, x-egg, a sua panqueca. Enfim, peça o seu sanduíche. E o Jones Lanches, lá no Imbaré, manda bala para sua casa imediatamente. Sanduíches, porções, panquecas, sucos e refrigerantes. Jones Lanches, 3271-9620. Repito, 3271-9620. Jones Lanches no Imbaré, porque a sua fome já sabe o que quer. 11h45 e 30, tem intervalinho, a gente volta rapidíssimo. Segura porque é rápido mesmo. Estamos apresentando Esporte por Esporte. O Manduca tá no ar. Se segura na cadeira, vem pra cá. Se a gente no sofá, é pra
já, quero ver você em casa. Participa, Mantuca tá no ar. Um hospital de tradição e competência, atende a mais de 50 especialidades médicas, conta com tecnologia de ponta, laboratório de análises clínicas, centro cirúrgico e pronto-socorro 24 horas, com os melhores profissionais da região. É referência nacional em tratamento oncológico. Seu ambulatório é sinônimo de conforto e ótimo atendimento. Esta é a Sociedade Portuguesa de Beneficência, hospital de todos os planos. Gol, gol, golaço! Faça do seu filho um campeão. Na escola de futebol e futsal, o grande lance. Futsal e futebol é no grande lance. Aula para crianças a partir dos 3 anos de idade. Treinos na Ponta da Praia, próximo à Avenida Ana Costa e também futebol no Morro da Nova Sintra. Acesse o Facebook, o grande lance. Apoio Casa Planeta e Casa de Carnes Boi Nobre. Você sabia que a melhor forma de aprender inglês é crescer falando inglês? Yes, nós somos bilíngues! Alfabetização em português e inglês. Educação infantil, ensino fundamental. Conteúdo integral do MEC. Acesse casabrancaschool.com.br. Aqui tem algo surpreendente para você. Muito espaço e conforto. Localização única, a uma quadra da praia. Muito lazer e conveniência para você se servir à vontade. E o primeiro terraço bistrô da cidade. Incroyável! San Bernardino Residence, os apartamentos mais gostosos da cidade. Venha provar. Voilà, só poderia ser de Macuco. A confiança e qualidade que seu carro merece está aqui. Centro Automotivo Voyage. São serviços completos em mecânica, funilaria e pintura, com a melhor relação custo-benefício para você. Trabalhamos com as principais seguradoras do mercado. Venha conhecer nossas instalações. Ou se preferir, ligue 3321-7037. Centro Automotivo Voyage. Seu carro no lugar certo. A Folha Verde Fitness é a maior e mais completa loja de suplementos da Baixada Santista. Aqui você encontra produtos naturais, acessórios esportivos e todos os suplementos essenciais para qualquer tipo de atividade física. Além dos mais de 50 produtos em promoção na loja. Folha Verde Fitness, suplementos e produtos naturais. Aqui tem tudo o que você precisa, com a estrutura que você merece. Rua Doutor Otto Feliciano, número 8, no Gonzaga, em Santos. Telefone 3284-9193. Pra viver feliz, a gente precisa sorrir. Sorrir, sorria de novo, no Centro Odontológico do Povo. É o COP, clareamento, cirurgia, implante, ortodontia. O COP faz de tudo pra que você sorria. É o COP, Centro Odontológico do Povo. Em Santos, João Pessoa 192, Vicente de Carvalho, Tiago Ferreira 848, Cubatão 9 de abril 2419 e Praia Grande Vicente de Carvalho 594 e Rua Jaú 955. Voltamos a apresentar Esporte por Esporte. O Manduca tá no ar. Oferecimento Abrescas, para o seu evento corporativo ou social, onde seu sonho se torna realidade. Ligue 3234-1300. O Manduca tá no ar. Se segura na cadeira, vem pra cá, se a gente no sofá. É pra já, quero ver você em casa. Pronto, nós estamos de volta, senhoras e senhores, com o nosso Esporte por Esporte. Vamos fazer o seguinte aqui, aproveitando a aproximação do Dia da Criança, agora em outubro, mês que vem, a Top Games está reavaliando e revitalizando todo o seu estoque de brinquedos. Brinquedos, ok? Muitos existem, evidentemente, com preços inconcebíveis. Sensacional. É só passar lá no Gonzaga e constatar. E tá chegando, né, mano? Tá chegando. Maio, com o quê? Um mês, né?
Obrigado. Eu vou lá falar com o Marcelo. Essa sua gripe, acho que eu vou lá falar com o Marcelo você, que né? Eu estou precisando de comprar um para o meu filho. Ele está querendo um PS4, então estarei lá já. Aproveitar não, que comprar, o Palmeiras está na fase boa. Ele deve estar feliz, o desconto deve estar bom. Não, mas é meu filho que quer. Eu nem sei qual é o negócio, mas ele gosta dessas coisas aí. Vamos fazer uma coisa aqui. Com a Top Games, vamos conferir o Brasileirão? Simbora. Top Games, a top da Baixada. Boa noite, estou aqui na Top Games para apresentar as últimas novidades em brinquedos e games. Temos as lindas bonecas Ever After High e as novas Monster High Fusion, assustadoras e diferentes. As bonecas realistas Baby Alive e o novo Furby Boom, que permite que você choque e crie bebês Furby digitais. Para meninos, uma grande variedade de produtos Lego. A linha Imaginext, Bob Esponja, Batman, os heróis da Marvel e os bonecos da Hora da Aventura. Temos também os carros elétricos com controle remoto da Bandeirante, Camaro e BMW. E nos games, a Top sempre tem os últimos lançamentos de jogos para Xbox One, PlayStation 4, Wii U e também os portáteis. Tudo parcelado em até 12 vezes sem juros nos cartões. Venha ver tudo isso de perto. Estamos em dois endereços: Shopping Parque Balneário, Loja 81. E no Boulevard Otton Feliciano. E não esqueça, curta a página da Top Games no Face para ficar por dentro de todas as novidades. Top Games, a top da baixada. Top Games! Bom, aí você confere os jogos realizados pelo Campeonato Brasileiro. A equipe da Ponte Preta de Campinas acabou perdendo para o Vasco por 1-0. Isso ontem. Próximo aniversário do Santos, tá indo, 11 horas da manhã, no Moisés Lucarelli também. E está indo lá para baixo a Ponte. O Internacional de Porto Alegre venceu o Palmeiras ontem também por 1-0. O Atlético Mineiro venceu o Avaí, fez a lição de casa, ganhou por 2-0. O Figueirense acabou empatando com o Atlético do Paraná. 1 para o Figueirense e 1 para o Atlético. Tivemos ainda ontem, no campo do Corinthians, Corinthians 1, Grêmio Porto Alegrense também 1. Teve ajuda para o Corinthians? Não sei. Gol anulado do Grêmio? Eu não vi. Hoje para o Flamengo teve. Santos e São Paulo, Vila Belmiro, Santos 3, São Paulo 0. Contra e tivemos ainda ontem a vitória... Empatou. Ah, empatou, rapaz. O Coritiba acabou empatando com o Fluminense 1-1. Por isso que caiu de novo no... É. E o Anderson... E hoje, atenção, completando. Hoje os resultados foram os seguintes. O Goiás, no fim do jogo, acabou marcando 1 para o Goiás, 1 para o Sport. Não, 1-0 Goiás. 1-0. O Sport não marcou, não. O Sport está caindo para esta tabela. Ah, foi o gol do Alan Patrick, né? Não, o Alan Patrick era Flamengo. Acho que foi do Flamengo. Quem fez o... Foi um garoto de 18 anos, não me lembro o nome dele. Zé Love fez um finalzinho. Fez gol, Zé Love? Fez um finalzinho. Jogo o Sport, Armando, que já chegou a estar na zona de Libertadores América, agora está lá no meio da tabela caindo. O Sport perdeu um caminhão de gols, Armando. Então acabou. 1 para o Goiás. 0. 0 para o Sport. E no Rio de Janeiro, acabou 2 para o Flamengo, 0 para o Cruzeiro do Mano Menezes. O gol do Goiás foi do Carlos Eduardo, um garoto de 18 anos. E o Joinville, no clássico com a Chapecoense, acabou empatando em 0-0. Esse jogo que era para ter ocorrido ontem, né? Agora ficou sendo a seguinte, a classificação por pontos ganhos. Em primeiro... Corinthians com 51. Vai. Atlético Mineiro 48. Com 48. Grêmio com 45. Flamengo agora, que entrou no G4, com 38. A mesma pontuação do São Paulo, também com 38. Flamengo leva vantagem no número de vitórias, 12 contra 11. E aí vem o Atlético Paranaense, também com 38. Uma vitória a menos também que o Flamengo. Igual número de vitórias que o São Paulo, perde no saldo de gols. E o Santos logo abaixo, com 37. Depois vem o Palmeiras com 35. Peraí, o Santos está com 37, mas tem três times na frente dele com 38, todos três. É, o Santos está a um ponto da zona do Atlético do Paraná. Atlético do Paraná tem 38.
Exatamente. São Paulo tem 38, Flamengo tem 38. O Santos está com 37, o Santos está no calcanhar dos três. Continua a um ponto da zona de Libertadores. Já esteve a 12, hein? A gente conversando aqui, será que chega? Teve a 12? Teve a mais. Não, mas a gente conversando aqui, pô, 12 pontos da Libertadores, será que chega? Tá um. É. Tá um. E domingo vai ganhar da Ponte Preta, tu vai ver. Eu também acho. Só que tem que jogar, Armando. Pra ganhar, pra não ganhar. Jogar bem, não. Se jogar como jogou contra o Sport, não vai ganhar. Então vamos completar. Se tivesse vencido Atlético, o Sport, estava na Libertadores. Atlético Paraná, portanto, 38, o Santos tem 37. Depois vem o Palmeiras com 35. Nono, Fluminense com 34. Décimo, Internacional com 34. Décimo primeiro, aparece o Sport Clube Recife com 32. 33. Com 33, perdão. Em 12º, Chapecoense com 30. Em 13º, Cruzeiro com 28. 14º, Goiás. Olha o Goiás fugindo, rapaz. Goiás fugiu, está com 28. Fugiu entre aspas, né? Está um ponto na frente. É, mas 15º está a Ponte Preta. Com 20 e... 8 também. Ah, também tem 28 a Ponte Preta. Agora, 16º, Figueirense, com 27, é o último que escapa, né? Agora os que não escapam da zona do Barguí aí. Na Vigola. 18º, Curitiba, 27, cairia, né? Havaí, com 23, cairia. O penúltimo, Joinville, com 22, cairia. E o Vasco, apesar da vitória de ontem, com 16, cairia. O problema do Vasco, sabe qual é o problema do Vasco? Vou te falar qual é o problema. É que o Curitiba não perdeu, o Figueirense não perdeu, né? Não. Joinville também não perdeu. O problema não é esse, mano. O problema do Vasco é ele. Ele precisa ganhar. E são 11 O Fábio acabou de lembrar que o Santos estava a 12 pontos da Libertadores. Mas o Santos começou a ganhar. Não depende só dos outros. Porque os outros naturalmente tropeçam. Mas o Vasco é que precisa ganhar jogo. Existem, na verdade, Armando, existem muitos times que estão se segurando para não cair. É, o exemplo clássico é a Ponte Preta. A Ponte Preta está pedindo para cair para a segunda divisão. É queda livre. Estava com uma boa gordura. O Doriva foi vaiado ontem, foi chamado de burro quando substituiu o Birubiru. Muito criticado, o Doriva, que já foi também demitido do Vasco. Existem técnicos que estão também na corda bamba, Enderson Moreno no Fluminense, Eduardo Batista no Sport, não ganham há muitos jogos, vão se segurando. E o Cruzeiro, né, o curioso da campanha do Cruzeiro, que é o atual bicampeão brasileiro, é que o Cruzeiro ganhou dois jogos e muita gente achando que o Cruzeiro ia disparar. O Cruzeiro, ele tem um time... está totalmente desmontado, não é um time ruim, tem bons jogadores. Ele ganhou o jogo com o David dirigindo. Ele ganhou, na verdade, um jogo outro jogo entrou o Mano, ganhou, mas hoje o Mano já perdeu. Então o Mano fez três jogos. Mas hoje... O Mano fez dois jogos. Então, um ganhou e outro perdeu. Mas o Cruzeiro não fazia uma partida ruim, não. O Cruzeiro é um time que vai subir na classificação. Porque assim como o Santos, o Flamengo subiram... Houve um pênalti hoje. O time foi ajeitado e hoje... O time estava jogando bem, o Cruzeiro. Mas acontece que estava 0-0. O time estava jogando bem, estava jogando melhor que o Flamengo. Não interessa, estava 0-0, pênalti indiscutível a favor do Atlético. Do Cruzeiro. O Cruzeiro estava jogando melhor que o Flamengo. Pênalti do zagueiro Samir no zagueiro Paulo André. Sempre o Samir. Por trás, abraçou com as duas mãos. Mas o Cruzeiro, Armando... Pegou, o cara, a bola ali, pegou. Eu digo que vai trazer para um beijo, né? Porque do jeito que ele pegou assim, eu digo que vai trazer para um beijo. E a rodada... Pô, é pênalti. Todas as rodadas até o final do campeonato brasileiro. Dá bronca, porque não apitou o pênalti, porque está o Maracanã ali, com 40, 50 mil pessoas. Não teve aquilo roxo para falar pênalti contra o Flamengo no Maracanã. Como o Santos Futebol Clube... Foi roubado naquela final contra o São Paulo, aquele pênalti que o jogador do Flamengo, não sei se foi o Adílio ou se foi o Andrade, jogou o Pita no túnel do Maracanã. Pita tá vivo aí. Tá falando da final contra o Flamengo. Contra o Flamengo, no Maracanã em 83. Pitava 0-0 o jogo. Pênalti indiscutível. Sabe quem era o juiz? Arnaldo César Coelho. E hoje dá aula de arbitragem. É outro que não teve também aquilo roxo para dizer... Quantas pessoas tinham lá? 138 mil pessoas no Maracanã. Não importa. Pênalti pra lá. Pra cá. Pênalti no Pita. Ele não deu o pênalti. Por que que ele não deu o pênalti? Então, é o tal negócio. Às vezes você fala assim, olha, a situação no Lava Jato tá demais, hein?
um roubo impressionante. Aí tem um amigo camisão diz assim: ah, vovô, isso aí, e desde o tempo que os portugueses pegavam o ouro daqui, roubavam, mandavam lá para Portugal. Aí como passou, se não pudesse mudar. Aí né? Passou Prestes Maia, Ademar de Barros, mais recentemente Paulo Maluf. Isso aí vem desde o tempo da independência. Mas dá licença, você está querendo dizer, que justifica-se porque já foi feito? E outra coisa, a proporcionalidade do conteúdo é muito maior. Eu até, pelo que eu vejo no momento aqui no Brasil, eu sugiro, não é substantivo próprio japonês, é do verbo brasileiro, sugerir. Né? Então, eu sugiro, né, que se faça o seguinte, eu tenho uma... Qual é, Armando, sua sugestão? Uma solução. A revista Época me diz que nós temos 147 mil cargos comissionados. São pessoas que não têm concurso. Então lá, o vereador tem 15, outro tem 15. Então eu sugiro que se demitam esses 147 mil ministro disse funcionários hoje, o ministro da Fazenda, que são Joaquim comissionados. Eles não são... Disse hoje que não tem como apertar o orçamento, tem mais onde outra, economizar, outra, cortar gastos. Outra, gasto. De 39 ou 38 ministérios, trabalha com 21. Tem 39, para que 39? Para quê? Ministério da Pesca, Ministério das Cidades, Ministério... Vamos parar de querer arrumar... E as embaixadas, As embaixadas, Outra coisa... Embaixadas da Milene, na Milene... 48 bilhões... Na revista Época, 48 bilhões de dólares para fazer um porto em Cuba. Faz uma Santa Casa aqui em Santos. Faz um monte de Santa Casa. Existe maneira. Então, ó, se quiser cortar gasto, vai ter o apego do Congresso para votar junto com o governo. Mas se não cortar na própria pele, o governo vai ter uma decepção. Porque tanto o Senado quanto a Câmara vão dizer não. Vou te contar a última. Existem 80 senadores. Você sabia que tem 80 carros, cada um valendo 3 pau e meio? Aí eu falei assim, se são 80 senadores, por que, que tem 82 carros? Aí veio a resposta, não, porque o presidente, o Renan Calheiros, tem 2 seguranças que usam o mesmo carro. Então, 80 senadores com mais 2 seguranças, 82 carros, cada carro custando R$3.400.000. Revista Época. Eu tenho todas elas aqui. Para não pensar que eu estou chutando. Não, boa, não. O Armando Gomes é um chute. Cada carro aqui. Custando quanto? 3 não. Milhões. Não, Armando. Não. 3 milhões um carro? Não. É só somar uma Ferrari, Armando. Ou não, Rolls deve Royce. Ser o custo geral, né? De todos os deve carros. Mas não tem contenção. Vou repetir, né? Mais ou menos. 3 milhões e meio. Pode ser, carro é esse? Pode ser o valor dos 80 carros. Isso, né? Isso. O valor dos 80 carros, não cada carro. Tá certo, são carros de plástico da loja americana, então. Não, 3 milhões, Armando, você está falando 3 milhões. E é isso mesmo? Não, não é. É isso mesmo. Quanto valiam os outros carros? Carro é super quanto faturado. Quanto valiam os outros carros apreendidos pelo Fernando Collor? É carro super faturado. Hã? É só se for um carro super faturado. Quanto vale o carro do Collor? Não sei. Não, ele é uma Ferrari, né, Armando? Pô, o senador não anda. Sim, Ferrari, né? eu não falei que com esse preço custa o Morris ou uma DKV, pô. Não, mas eu falei o senhor dado. Aí você põe a blindagem, vê quanto custa uma blindagem em Brasília. Um motorista particular, pega a somatória toda, rapaz. É uma vergonha. Querem que o povo pague imposto? O povo já está cansado de pagar imposto. Em São Paulo tem um impostódromo, né? O ministro Levi hoje... Trilhões e trilhões de impostos. O ministro hoje, Levi, na Rádio Corta Bandeirantes... Na raiz. Ele na Rádio Bandeirantes, na entrevista, que seria... É bom que todos se conscientizassem que o aumento de um imposto pequeno elevaria o PIB do Brasil. Que beleza. Quer dizer, os jornalistas que entendem de economia falaram, mas como é que pode? Você tem que aumentar o imposto para aumentar o PIB? Vai explicar para o cara que pega o ônibus 6 horas da manhã para cumprir uma jornada... Não, mas por que você tem que aumentar o imposto, pô? Ele vai pagar mais imposto, mas em compensação o PIB vai aumentar. Que beleza. Massas Veneza, a melhor casa de massas da Baixada Santista que fica no Supercentro Boqueirão. Veneza, agora também restaurante, hein? Até umas 3 e pouco da tarde. Lá você tem um pouco de tudo, por exemplo, pernil, risoto, bolo, lombo, ravioli, salgado, salpicão, maionese. Veneza, Supercentro Boqueirão, a melhor casa de massas de toda a Baixada Santista.
Vambora, Marcela França. Olha, direto problema de... Problema do imposto, viu, Marcelinha? Ah, sim. É que você paga imposto nos Estados Unidos e tu tem saúde, tu tem... Aqui você paga em dobro, né? Você paga o imposto aqui, e depois tem que pagar aqui, o serviço tu particular. Paga, tu paga para não ter, né? E tem aquele, o chamado imposto atrelado. Okay. Chamado imposto atrelado. Você paga imposto, você paga imposto para ter educação pública, para ter saúde pública, mas você também tem que pagar a escola particular, se quiser ter uma educação de qualidade, tem que pagar um plano de saúde, se quiser ter uma assistência de qualidade, você paga tudo em dobro. Hoje eu vi uma piada muito boa que a gente compartilhou no grupo, né, que se o ministro da Economia do Brasil fosse o advogado do Fluminense, a Standard Poor's não rebaixava o grau de investimento. Não, de jeito nenhum. Vai lá, Marcelinha. Vamos lá, vamos direto de Itaoca, em Mongaguá. Quem manda esse e-mail é o Edgar e ele diz o seguinte: vocês não acham que o técnico do São Paulo subestimou um pouco o Santos Futebol Clube, deixando alguns titulares no banco e se deu mal? O que vocês acham? Não. Não, porque o Osório, antes da partida, em entrevista, ele elogiou muito o time do Santos, colocou a equipe do Santos como entre as três melhores que atuam hoje no futebol brasileiro, colocou um ataque do Santos como o mais forte do futebol brasileiro. Então o Osório, ele sabia do potencial, respeita o Santos, só que os pensamentos dele é que não casam com o futebol brasileiro. Olhando. Voltamos já já, rapidinho. Estamos apresentando Esporte por Esporte. O Manduca tá no ar. Oferecimento Top Games, a top top da Baixada. Em dois endereços: Rua Otton Feliciano 20, no Boulevard, e Shopping Parque Balneário Piso Térreo. O Manduca tá no ar. Se segura na cadeira, vem pra cá. Se a gente no sofá, é pra já. Quero ver você em casa. No ar. Astro Contabilidade, Vanessa, bom dia. Desde 1972, servindo bem para servir sempre. Empresa com certificação de qualidade ISO 9001 e 2000. Prestação de serviços, assessoria fiscal, trabalhista e societária. Especializada na área do comércio exterior. Atendimento personalizado e expresso. Astro Contabilidade. Tradição e confiabilidade em servir. Telefone 3235-4165. Astro Contabilidade. Tem tradição, tem qualidade e tem muita oferta na Rua João Caetano 57, no Campo Grande. Venha conferir. Santa Terezinha, Santa Terezinha, supermercado Santa Terezinha. Tem atendimento personalizado, com mais conforto e segurança pra você. Agora amplo estacionamento pra você fazer suas compras com a maior tranquilidade. Supermercado Santa Terezinha. Tradição, qualidade e oferta todo dia. Supermercado Santa Terezinha. Chegou em Santos a Renotec, uma das melhores distribuidoras do Brasil agora na Baixada. Especializada em peças automotivas Renault e Hyundai. São mais de 5 mil itens para veículos de passeio e transporte leve. Preços acessíveis, imbatíveis, com produtos de qualidade. Renotec, peça para veículos Renault e Hyundai. Parcelamento em até 3 vezes sem juros para as compras acima de R$ 150,00 no cartão de crédito. Venha para a Renotec, Rua Comendador Martins 94, na Vila Matias, em Santos. Telefone 3296-9803. Renotec, peça para veículos Renault e Hyundai. Acesse renotec.com.br. A família e os amigos preferem o Bar do Toninho, pois o Jaime e o Tony estão sempre preparados para atendê-los, para comer um delicioso bolinho de bacalhau, quem sabe um quibe ou um pastel. A verdade é que o Bar do Toninho é um lugar para relaxar, jogar conversa fora, acompanhada das mais deliciosas e caprichadas porções de Santos. Bar do Toninho, em dois endereços: Avenida Epitácio Pessoa 241, no Embaré, e na Carvalho de Mendonça 664, na Encruzilhada. Bar do Toninho. Sala e Pepe, restaurante e pizzaria. Podemos dizer que é um dos melhores da região. Temos qualidade, bom gosto e tradição. De pai, mãe para filho, para toda a família.
Sali Pepe, restaurante e pizzaria. Almoço por quilo de terça a domingo. Especializado em paella espanhola. Venha saborear nossa gastronomia e entre para a família. Rua Armando Salles de Oliveira, 172, Boqueirão, em Santos. Telefone 3235-1000. Sali Pepe, restaurante e pizzaria. Ei, você aí, querendo tirar sua habilitação, mas preocupado com a infração? Vem para a Autoescola Surf, que nós temos a solução. Vem! Sem dinheiro, sem crédito, sem problemas. Carteira de motorista, sem entrada e sem consulta no SPC ou Serasa, é só na Autoescola Surf. E você ainda paga em 4 vezes sem juros. Autoescola Surf, sua carta de motorista está aqui. Avenida Pinheiro Machado, 460, Canal 1, em Santos. Telefone 3322-4183. Campeonato Paulista na Santa Cecília TV. Acompanhe os jogos dos times da região. Neste domingo, assista o VT completo de Jabaquara e São Carlos, a partir da 1 da tarde. Campeonato Paulista é emoção do começo ao fim. Exclusivo. Cobertura completa no santaportal.com.br e no caderno regional. Realização: Federação Paulista de Futebol. Promoção: Sistema Santa Cecília de Comunicação. Voltamos a apresentar Esporte por Esporte. O Manduca tá no ar. Oferecimento Renotec, peça para veículos Renault e Hyundai. Rua Comendador Martins, 94, na Vila Matias, em Santos. Telefone 3296-9803. O Manduca tá no ar. Se segura na cadeira, vem pra cá. Se a gente no sofá, é pra já. Quero ver você em casa. Pronto, nós estamos de volta para mais um bloco do nosso Esporte por Esporte. Marcela França, simbora, querida. Vamos lá, Armando. Posso dar uma informação rápida antes da Marcela? Desculpa, Marcela. Vou é só para falar a respeito de uma informação muito importante hoje. A Liga Sul Minas Rio foi criada hoje na Gávea e 12 clubes fundaram a Liga. E provavelmente a partir já de 2016, esse novo campeonato, com esse novo formato, né, porque o Sul Minas já existia, mas agora com a presença de 2 cariocas, o Flamengo e o Fluminense, já começa a ser disputado em 8 datas. E aí vai haver um confronto, logicamente, de datas com o campeonato carioca. E aí o Flamengo já disse através do seu presidente que vai colocar o time reserva para jogar no campeonato carioca. 12 times. Flamengo, Fluminense, Inter, Grêmio, Cruzeiro, Atlético Mineiro, Coritiba e Atlético Paranaense, os 5 times de Santa Catarina. 4 que estão na primeira divisão hoje: Figueirense, Avaí, Chapecoense e a equipe do Joinville, e o Criciúma. Só que desses 12, só 8 vão participar no início, né? Então. É um brasileirinho, então, né? Eles querem repetir um brasileirinho. Os clubes de São Paulo. Caiu da panela. Rio. Na verdade, é Copa Sul Minas. O Flamengo e o Fluminense estão participando porque eles estão rachados com a Federação Carioca. E por isso vão menosprezar o Campeonato Carioca. A ideia realmente é criar um constrangimento à Federação Carioca, porque nesse ano muitas reclamações por parte dos dirigentes do Flamengo e do Fluminense, e a Federação não deu ouvidos para os dirigentes. E aí, tudo bem. Levaram em banho-maria e agora anunciaram a participação nesse torneio que provavelmente será chancelado pela CBF. Marcela? Olha, direto da Vila Tupi, em Praia Grande, o Cláudio gostaria de saber onde estão os comentaristas que afirmaram de pés juntos que o Santos teria que lutar muito para não cair para a segundona. Por exemplo, Casa Grande e Neto, ele cita aqui no e-mail. Aqui na Flávio mesa. Antônio o também. Que eles falam agora? Se não ficar o Robinho, vai brigar para não cair. O Robinho não ficou, com a graça de Deus. O Santos não teve que pagar R$800 mil por mês, que era uma sangria. Seria um erro absurdo. Seria um erro absurdo da diretoria. Conclusão, o Robinho foi e o Santos subiu. E vocês sabem que o Santos hoje está muito melhor de quando esteve com o Robinho. Eu digo tecnicamente, taticamente, qualitativamente no futebol que apresenta e posicionadamente no momento que vive no campeonato. E financeiramente também, né? Porque está pagando menos. O problema do Robinho, né? Quando o presidente anunciou que o Robinho não ficaria, né? Eu digo, bom, estou sabendo que não, mas parece que ele chorou, teve um soluço, né?
E eu achei que fosse de alegria aquele choro. Depois, não, foi emoção mesmo. Sinceramente, pensei que fosse um choro. E onde já falei, pomba, não vou ter que arcar com 800 pilas por mês. E onde é uma sangria nesse dinheiro. E onde tirar da onde? Da onde? Mas assim o dinheiro vem. E onde estão, Armando, aqueles que falam que o Campeonato Paulista não é parâmetro para o brasileiro? Porque o que eu escuto essa conversa, ah, os campeonatos regionais não são parâmetros. Aí o pessoal pegava o exemplo do Vasco, que foi campeão carioca, que está mal. E o Santos, que estava mal. Agora o Santos está bem. E o que, que vão falar agora? Já não fala mais. Não porque fala. O futebol brasileiro, ele tem as suas particularidades. As equipes aqui, elas mudam de 6 em 6 meses a conduta, a postura, o futebol que eles estão jogando. Sempre foi assim. Então, em cada campeonato, você tem um momento. E todo campeonato é importante para você formar uma base para o futuro. Então, essa conversa que o Paulista não é parâmetro, como não é parâmetro, você enfrenta São Paulo, Corinthians e o Palmeiras. E você não tem parâmetro? Nós estamos ao vivo, senhoras e senhores, para toda a Baixada Santista. Em nome de Arquimar, Marmoraria, o mundo do mármore e do granito, lá com o Dom Henrique. E também para Astro Contabilidade. Além de Arquimar, Marmoraria, está conosco nesse bloco aqui, Astro Contabilidade. Tudo, tudo, tudo em comércio exterior. Com a minha amiga Cris, ok? Temos um intervalinho para fazer. Voltamos já com mais um lote de e-mails aqui no Esporte por Esporte. Estamos apresentando Esporte por Esporte. O Manduca tá no ar. Oferecimento Abrescas, para o seu evento corporativo ou social, onde seu sonho se torna realidade. Ligue 3234-1300. O Manduca tá no ar. Se segura na cadeira, vem pra cá. Se a gente no sofá, é pra já. Quero ver você em casa. Se você procura um local ideal para deixar seu carro sempre em perfeitas condições, já encontrou! A Oficina Baobá é a melhor solução em mecânica, funilaria e pintura, especializada em veículos nacionais e importados. Segurança, qualidade e sempre o melhor preço. Seu carro sairá como zero. Serviços Automotivos Baobá. Ligue 3221-4899 ou 3321-7378. No restaurante Sala e Pepe, o serviço à la carte é nota 10 e com pratos exclusivos. O ambiente é familiar, temático e climatizado. Tem pizzas de todos os tipos e sabores com preparo especial. É só ligar e entregamos na sua casa. Sala e Pepe, restaurante e pizzaria. Venha saborear nossa gastronomia e entre para a família. Rua Armando Salles de Oliveira, 172 Boqueirão, em Santos. Telefone 3235.000. Estudar na Casa Branca é mais do que aprender. É como estar em outros países. Casa Branca Idiomas. Acesse e conheça. Um hospital de tradição e competência. Atende a mais de 50 especialidades médicas. Conta com tecnologia de ponta, laboratório de análises clínicas, centro cirúrgico e pronto-socorro 24 horas, com os melhores profissionais da região. É referência nacional em tratamento oncológico. Seu ambulatório é sinônimo de conforto e ótimo atendimento. Esta é a Sociedade Portuguesa de Beneficência, hospital de todos os planos. Aqui tem algo surpreendente para você. Muito espaço e conforto. Localização única, a uma quadra da praia. Muito lazer e conveniência para você se servir à vontade. E o primeiro terraço bistrô da cidade. Incroyável! San Bernardino Residence, os apartamentos mais gostosos da cidade. Venha provar. Voilà, só poderia ser de Macuco. O Colégio Plenitude atende às necessidades socioeducacionais e de aprendizagem de seus alunos. E tem a intenção de prepará-los para o mundo moderno. Cursos extracurriculares, inglês, capoeira, informática, música e balé. Profissionais dedicadas com espírito materno. Faça do futuro o melhor presente para seus filhos. Colégio Plenitude. Educação Infantil. Rua Alexandre Herculano, 97, no Boqueirão, em Santos. Telefone 3345-7806.
A Universidade Santa Cecília oferece cursos de mestrado inéditos na região e recomendados pela CAPES, com professores altamente capacitados. Mestrado em Ecologia e mestrado em Engenharia Mecânica. Aproveite descontos especiais e financiamento em até 36 meses. Inscrições abertas. www.unisanta.br/mestrado. Informações 3202-7100, ramal 7259. Universidade Santa Cecília, entre as 9% melhores do país. Voltamos a apresentar Esporte por Esporte. O Manduca tá no ar. Oferecimento Top Games, a top top da Baixada. Em dois endereços: Rua Otton Feliciano 20, no Boulevard, e Shopping Parque Balneário Piso Térreo. O Manduca tá no ar. Se segura na cadeira, vem pra cá, se a gente no sofá. É pra já, quero ver você em casa. Quente, querido. Estamos de volta para mais um bloco do nosso Esporte por Esporte aqui na Santa Cecília TV. Em nome de Nita Alimentos, quase 46 anos com você. Aproxima-se agora o Natal e aqueles chocotones, panetones, doces maravilhosos da Nita. www.nita.com.br. Nita com o Marcão, há quase 46 anos fazendo coisas gostosíssimas. Simbora. A seu comando. Estou te aguardando. Vamos lá então, o Ângelo Tavares, lá do Parque Bitaru, em São Vicente, diz o seguinte no e-mail dele: eu queria saber a opinião dos comentaristas da mesa a respeito do Santos na década de 90, tinha maior dificuldade de ganhar do São Paulo. Hoje em dia parece que isso está ao contrário, o São Paulo virou freguês do Santos, vocês concordam ou não? Pergunta o Ângelo Tavares, lá do Parque Bitaru. São ciclos, né? São épocas diferentes. Existem ciclos, são épocas. Por exemplo, o Corinthians ficou 11 anos sem ganhar do Santos. E também ficou 21 ou 22 sem ser campeão. O Santos hoje o Corinthians é, de fato e de direito, campeão da Libertadores, campeão mundial. Existem ciclos que os clubes... O Palmeiras também, antes da Parmalat, passou um ciclo difícil. O Santos também ficou de 35 a 55, 20 anos também sem ganhar. A década de 90 foi uma, então, foi uma década, década de 90 difícil também para o Santos. Foi. Então eu acho que a coisa é cíclica. E no momento o Santos vem dando mais sorte quando enfrenta o São Paulo. Aliás, não tanto, só o São Paulo, não é tanto, né? Assim, né? Porque na verdade, o Santos perdeu o último jogo. Na verdade, ganhou ontem. Na verdade, Armando, é... De 2000 para cá, o Santos cresceu muito. Muito, muito. Conquistou vários títulos. O Santos é campeão brasileiro de 2002, campeão brasileiro de 2004, paulista. Vice-campeão brasileiro de 2003, vice-campeão da Libertadores de 2003, campeão paulista de 2006, 2007. É, muitos títulos. Campeão paulista de 2010, Copa do Brasil, campeão da Libertadores de 2011. E está arriscado a chegar na Copa do Brasil agora outra vez, por que não? Não vejo nada de E sinceramente, Armando, eu acho que o Santos tem muitas condições de chegar pelo menos à final, porque joga contra um adversário muito mais frágil, que é o Figueirense, e passando pelo Figueirense, pega o Vasco da Gama ou o São Paulo. São Paulo, que a gente já viu, sinceramente, é um time que oscila bastante, e o Vasco da Gama, que sinceramente não vejo condições de tirar qualquer uma das equipes. Dizem que o Vasco ganhou da Ponte Preta ontem, que olhou a camisa e falou: pô, é o Vasco? Dá pra ganhar. Eu já ouvi. Meia-noite 23, surge na cidade uma nova maneira de você ter uma cerveja ou refrigerante a zero grau na porta da sua casa. Estou falando de Loiras Geladas da Madrugada, comércio de bebidas da minha amiga Eliana. Ela tem o Disque Bebida a domicílio de terça a sábado, a partir das 3 da tarde até 4 da manhã. Fica na São Judas Tadeu, 31 Marapé, ao lado da União Imperial. Telefones 3014-8547 e 3289-6130. Loiras Geladas da Madrugada, comércio de bebidas. A maneira mais prática de você ter uma cerveja ou refrigerante a zero grau e... em sua casa e a qualquer momento. Ô Manduca, é engraçado que, como eu disse, né, no início, no meu destaque, o Santos tem uma sequência, tirando, né, eu acho que o jogo da Ponte, que pode ser teoricamente mais fácil... Mas o Santos, ele pode se tornar aí o fiel da balança na disputa do título, né? Porque o Santos joga quarta-feira contra o Atlético Mineiro e depois joga domingo contra o Corinthians, né? Então, o Santos pode atrapalhar a vida dos dois, crescer até muito mais da competição, com certeza, que o torcedor quer. E dependendo da situação do Grêmio, o Grêmio é que pode se aproveitar dessa situação.
Porque acreditando que o Santos vence o Atlético na Vila e também complica a vida do Corinthians na Arena Itaquera, melhor pro Grêmio que tá e aí o Grêmio próximo. Que vai enfrentar o Santos lá no Olímpico. Vai enfrentar o Santos na Arena. O Grêmio que pega o São Paulo, que vocês relataram muito bem, todo esfacelado nesse final de semana, lá na Arena. O Grêmio eu acho que tem condições de ganhar do São Paulo. São Paulo também estava todo esfacelado contra o Internacional e ganhou 2-0. Não. O São Paulo já tinha se recuperado numa partida antes, Armando. O São Paulo chegou contra o Internacional com crédito. O problema é que o São Paulo, nessa competição, ele já foi do céu ao inferno diversas vezes. O Paulo Henrique Ganso, por exemplo, há 2-3 rodadas atrás, o Paulo Henrique Ganso estava sendo... sendo massacrado pela torcida do São Paulo. Aí, contra o Internacional, o Ganso fez uma partida maravilhosa. Foi uma das melhores partidas do Ganso com a camisa do São Paulo contra o Inter. Ontem foi mal de novo, a torcida já começou a vaiar. Então, é um time que está oscilando demais o São Paulo. Tem um elenco até que bom, mas está oscilando muito no campeonato. Tudo o que você precisa para a sua obra, para edificar a sua construção, para reformar o seu apartamento, você obtém na Rádio Arte, em Santos. Ferramentas elétricas, hidráulicas, aquecimento e material do alicerce ao acabamento. Desde 1952, com a tradição de servir bem. Fazendo entregas, trabalhando com as melhores condições para que você fique sempre satisfeito. E atenção, você que é síndico. Existem condições e preços especiais para condomínios, se você é síndico. Procure o quanto antes a Rádio Arte, Avenida Afonso Pena 377, em Santos. Rádio Arte, a arte de lhe atender bem. E quero lembrá-los também, o nosso Cruzeiro Marítimo, agora de 9 a 12 de dezembro, com a Stanfer Turismo, 9 a 12, né? E o desfile lá, também da Grande Rio. Tudo isso você pode manter um contato com meu amigo Stanley, 3233-1182, 3233-1182. Pedro Lessa ali, em cima da Proplastic. Vamos com mais e-mails, Webs Transportes, confira mais um lote. Atenção! Você que mora nas cidades de Praia Grande, Mungaguá, Itanhaém e Peruíbe, a UEBS é uma associação especializada em transporte de executivos e estudantes do litoral para a Grande São Paulo, Santo Amaro, Alphaville e ABC. Ônibus totalmente equipado, com muito conforto e segurança. Consulte nossos preços. UEBS é a sua melhor opção na região. Com a UEBS você faz economia. Ligue 3473-6778. Ou se preferir, entre em nosso site. Olha, Armando, Nelson Moraes do Guarujá pergunta aos comentaristas da mesa o que vocês acharam da decisão da CBF a pedido da presidência do Santos Futebol Clube mudar o horário do clássico entre Santos e Corinthians, que acontece no próximo dia 20, para as 11 horas da manhã. Vocês acham um bom horário? Achei estranho, não entendi até agora, mas pode ser que haja motivos que me convençam. E eu não sou teimoso, eu sou insistente, mas teimoso eu não sou. Até agora eu não entendi porque meteram o jogo do Santos para as 11 horas da manhã. Olha, é policiamento, é isso? Armando, lembrando. Não sei se vai ter algum outro jogo na capital, você sabe? Mas o pedido foi do Santos, isso? Na verdade, a diretoria do Santos, algum tempo atrás, há poucos dias atrás, falando a verdade, havia feito uma solicitação à CBF para jogar mais partidas às 11. O jogo é do mano do Corinthians. Eu queria falar. Eu não sei se teve interferência da diretoria do Santos nessa alteração, porque o mando é do Corinthians. Então acredito que não tenha tido interferência. Sim, mas... da vontade da diretoria do Santos de jogar. Não, porque o Santos vai fazer 3 jogos seguidos às 11 horas da manhã. O Santos pega agora domingo a Ponte Preta às 11 horas da manhã. No outro domingo, pega o Corinthians às 11 horas da manhã. E não tem jogo no outro domingo, pega. Quem é que pega depois? 11 horas da manhã. São 3 domingos seguidos. É isso? Hein, Aldo? Já vai acostumar, então. Vamos tentar saber aqui. Mas esse horário das 11 horas. Tô ouvindo aí? Tá ouvindo? Pera um pouquinho. Ponte Preta, 11 da manhã. Corinthians, 11 da manhã. Internacional de Porto Alegre, também 11 da manhã. Então são 3 domingos que o torcedor do Santos vai ter, ou vai na missa à tarde, ou vai na feira à noite, porque de manhã vai ter que ver o Santos, 11 horas da manhã. Ponte Preta, Corinthians e Inter. Ponte Preta é em Campinas, Corinthians é em São Paulo. Na Arena do Inter aqui. E Internacional é na Vila. Dá pra jogar um tamborelzinho às 8 da manhã. Nesse dia do clássico, não haverá outro jogo na capital.
Porque o Palmeiras joga num dia antes. Não dá para entender, né? Não dá para entender. O Grêmio e o São Paulo joga em Florianópolis. Não dá para entender. Estamos ao vivo em nome da churrascaria Vasques, restaurante Vasques. Afinal de contas, o restaurante Vasques é a mais gostosa comida por quilo de toda a Baixada Santista. Vasques na Conselheiro, com a Barão de Paranapiacaba, ex-Rua do Sol. Pris. Tem mais e-mail, mas eu acho que só depois do intervalo, não é isso? É. Então chama ele. Então não sai daí porque a gente volta com mais Esporte por Esporte. Estamos apresentando Esporte por Esporte. O Manduca tá no ar. Oferecimento Renotec, peça para veículos Renault e Hyundai. Rua Comendador Martins 94, na Vila Matias, em Santos. Telefone 3296-9803. O Manduca tá no ar. Se segura na cadeira, vem pra cá. Se a gente no sofá, é pra já. Quero ver você em casa. Um novo conceito chegou. Sazman Light e Decor. Modernidade, sofisticação e design. Iluminação, revestimento, papel de parede, metais, louças e os mais diversos produtos de decoração. Venha nos visitar. Traga seu projeto. Sazman Light e Decor. Essa chegou para ficar. Rua Alexandre Martins, 71, Aparecida, em Santos. Telefone 3286-2300. Auto Posto Leão VIP. Loja de conveniência completa. Auto Posto Leão VIP. Lava rápido de fino trato. Auto Posto Leão VIP. Troca de óleo eficiente. Qualidade aprovada. Auto Posto Leão VIP. Tranquilidade garantida. Auto Posto Leão VIP. Produtos e serviços em um só endereço. Avenida Valdemar Leão 281. Posto Ipiranga, na entrada do túnel. Telefone 3224-7323. Pensou em trocar o óleo do seu carro? Leve na Pantera. Lá você encontra lubrificantes nacionais e importados de todas as marcas, além de filtros de óleo e filtros de ar dos melhores fabricantes. Venha para a Pantera, a troca de óleo da galera. São muitos anos de tradição e referência atendendo no mesmo lugar. Pantera, a troca de óleo da galera. Rua Carvalho de Mendonça, 446, Vila Belmiro, em Santos. Não brinque com fogo, que é pra não se queimar. Se proteja direito pro fogo não se alastrar. Acerte na marca do fornecedor. Baluarte é sinônimo de extintor. Baluarte na loja, na empresa, no AP. Extintor Baluarte protege você. Acerte na marca do fornecedor. Baluarte é sinônimo de extintor. Baluarte Extintores. Ligue 3352-2500. Para quem deseja viajar de férias ou a trabalho, a Stanfer Viagens e Turismo dispõe de experiência e competência para realizar sua viagem com a maior tranquilidade. Passagens aéreas e pacote de viagens com guias locais para qualquer lugar do Brasil e do mundo. Venha nos fazer uma visita e planejamos a viagem dos seus sonhos. Stanfer Viagens e Turismo. Qualidade no atendimento que inspira confiança. Você tem um sonho de viajar? Não deixe de nos consultar. A Stanfer Turismo realiza qualquer sonho. Vem com a gente. Academia Unisanta. Bem-estar, saúde e qualidade de vida. Mais de 80 aparelhos de última geração. Profissionais qualificados para orientar as atividades de modo personalizado. Ambiente agradável com muito conforto para todas as idades. Musculação é na Unisanta. Academia Unisanta. Dê uma força para a sua saúde. Informações 3202-7126. Voltamos a apresentar Esporte por Esporte. O Manduca tá no ar. Se segura na cadeira, vem pra cá. Se a gente no sofá, é pra já. Quero ver você em casa. Participar. O Manduca tá no ar. Pronto, nós já estamos de volta no bloco final do nosso Esporte por Esporte. Em nome de Astro Contabilidade, para Arquimar Marmoraria, o mundo do mármore e do granito. E para Pantera, a troca de óleo da galera em plena Carvalho de Mendonça. Minha querida Marcelinha França,
Você que estará conosco no navio agora em alto mar, de 9 a 12 de dezembro. Sobrou muito e-mail aí, Marcelinha? Muitos e-mails, Armando. Alguns perguntando, inclusive, sobre o Gustavo Henrique, né? Muitos e-mails aqui citaram o nome do Gustavo Henrique, perguntando se, na opinião de vocês, ele já está preparado para a seleção principal. Mas amanhã tem mais Esporte por Esporte, às 23 horas. O encontro está marcado com você. Um ótimo fim de semana a todos. Eu volto semana que vem. A gente se vê por aí. E confirmando, então, que o jogo do Santos, domingo, contra a Ponte Preta, será às 11 horas da manhã, em Campinas. Quem for no jogo tem que sair daqui 5h30. Tem muito santista que mora em Campinas ou até mesmo na capital. Não. Se sair daqui de Santos... Não, mas se for uma cara... Sai daqui sem... Ah, duas horinhas, mano. E duas horinhas o quê? Tem que sair daqui às 8. Tem que atravessar São Paulo. 4 horas. Domingo não tem ninguém. Tem que sair daqui às 8, 9 horas. 9 horas, tá bom? 9 horas da manhã. Tudo bem. Você quer ir? Vai acordar cedo? Vou. Vamos ver a Conceição? Vamos embora. Não é às 11 horas da noite, Armando. É da manhã. Como é que você vai? Não, mas eu vou. Vai tomar um café lá no... Dá abraço na Conceição. Lá no Café Central, ali no Largo do Rosário. No Largo do Rosário, tá bom. Onde ficava Brasil de Oliveira. Brasil de Oliveira. Eu não quis falar, você falou. Tá bom. Marcelo, obrigado. Um grande beijo, Marcelo. Eu que agradeço. Um beijo a todos, um ótimo fim de semana. A gente se vê por aí. Flavinho, obrigado, Flávio. Grande abraço, mano. E a todos. Obrigado também a Wagner, Frederico. Obrigado, irmão. Você estava falando de arbitragem aí. Hoje houve, só uma informação rápida, houve uma reunião na CBF, na sede da CBF, com dirigentes de clubes da Série A, B, pedindo, eles fizeram uma solicitação à CBF para melhorar o nível da arbitragem, deram algumas sugestões. Entre elas, o que a gente sempre fala aqui, profissionalização e uso da tecnologia. Só que isso depende da FIFA, né? O uso da tecnologia depende da FIFA, não da CBF. Ok. E obrigado também ao repórter e companheiro Fábio Leão. Ótima noite, Deus abençoe a todos e até a próxima. Valeu. Lembrando, né, que no Acrópole você sabe que toda quarta-feira no Acrópole, qualquer pizza você paga metade. Toda, não é só essa. Toda quarta-feira, inclusive a próxima, qualquer pizza você paga metade do preço. O Acrópole fica na Barão de Penedo, ali no José Menino, com meu amigo Toninho. Toda quarta-feira você pode assistir um jogo de futebol lá e comer a pizza. Pizza custa 50, paga 25. Custa 100, paga 50. Custa 80, paga 40. Ok? Só as quartas-feiras no Acrópole. Na sequência, os senhores vão ficar com o meu companheiro Pedro Alcântara, na sequência aqui da grade, ok? Pedindo a Deus mais uma vez aqui no final do programa, que nos traga de volta, companheiro Orlando José, o mais depressa possível, é o que nós todos aqui unidos pedimos ao nosso Deus, Jesus Cristo amado, ok? Até porque Deus existe. Gratos, obrigado, boa noite e até sempre. Leve solta por aqui, oh! Olha, nesse time só tem fera. A equipe do Esporte por Esporte entra em cena e faz a festa da galera. A bola rola, leve solta por aqui, oh! Olha, nesse time só tem fera. A equipe do Esporte por Esporte entra em cena e faz a festa da galera. Aqui o compromisso é com a verdade.